Traduz o não está em forma para estar gordinho. Olha o mal, saiu! Gol! É da seleção do mundo! A seleção do mundo empata com o Gil. Gil empata o jogo, um Brasil, um para a seleção do mundo. Aí a vibração do Gil. Tudo igual, Paulo Sérgio. A bobeira da zaga brasileira.